Nesse, o bicho tá com 19 kills, ele é o top fragger da partida até agora. E ele não tá jogando um lobby, não. Isso aqui é playoff de MK Katowice, velho. Acabou, o Monesi é o maior de todos os tempos. O verdadeiro GOAT, Mr. Monesi. Eu retiro tudo que eu falei sobre o Monesi e eu queria, cara, terar aqui, mano. Caralho, velho. Cara, a disputa de GOAT chegou ao fim, velho. Se renda, velho. Se renda. Porque como é que o Hunter, ele fala que o Nico é o melhor jogador em atividade e o Nico não tá chegando perto do Monesi, velho. O Nico não tá matando nem metade do que o Monesi tá matando. Olha lá, e toca, e toca. E ele tá puto, o Monesi tá puto.